Bem-vindo à Fórmula 1.
Então quer dizer que você é o mais novo astro? Espero que sim, pois vai tornar meu trabalho bem mais fácil. Me chamo Emma Jenkins. Sou especialista em contratos e fui contratada como sua agente. Vou trabalhar para conseguir para você o melhor contrato com a diretoria. Portanto, você precisa fazer o melhor trabalho no circuito. Quando você receber ofertas de contrato, elas virão através de mim. Também vou informar você sobre qualquer discussão nos bastidores sobre mudança de contrato ou sobre qualquer objetivo que a equipe definir para você. Se uma oferta de trabalho chegar, eu vou te mostrar as escolhas disponíveis e você vai tomar a decisão. Tá tudo bem com você, né? Muito bem, então. Falo com você depois. Bem-vindos a Melbourne, onde a sessão de treino livre está prestes a começar para este fim de semana do Grande Prêmio da Austrália. A reunião pré-corrida acabou e agora é hora dos pilotos mostrarem seu valor. Muito se falou nas últimas semanas sobre os limites da pista, o quanto se abusa ou não ao cortar caminho ou se desviar. Qual é a sua opinião sobre tudo isso? Acha que vamos ver os pilotos testando esses limites neste fim de semana? Sinceramente, eu ficaria desapontado se eles não fizessem isso. Se os fiscais de prova quiserem controlar os pilotos que abusam ou utilizar a pista de forma injusta, o trabalho deles. Os pilotos são pagos para levar o carro pelo circuito o mais rápido possível. Então, se você não testa os limites, se você não usa o trajeto mais vantajoso, não está fazendo o trabalho direito. Claro, eu concordo que temos as linhas brancas por um motivo e queremos que os limites sejam respeitados por todos, mas os pilotos sabem o que estão fazendo. No mundo implacável da Fórmula 1, os treinos livres são fundamentais em qualquer final de semana de grande prêmio. Durante sua carreira na Fórmula 1, você vai poder usar essas sessões para concluir programas de treino que vão ajudar você a aprender o traçado e lhe valer pontos para serem investidos no desenvolvimento do seu carro. Ok, é bom ter você a bordo. Sou o Jeff e serei seu engenheiro de corrida. Bem-vindo à equipe e à Fórmula 1. Estou ansioso para a gente começar a temporada. As verificações do sistema estão ok? Então, podemos começar quando você quiser.
temos alguns programas para realizar durante as sessões de treino. Você pode conferir os detalhes no monitor de carros. Vamos conseguir bons dados da equipe, tanto na corrida quanto na fábrica. Então, vale a pena realizar os programas.
os reparos no carro nos deixaram um pouco para trás.
Desperdiçamos muito tempo consertando as avarias do carro. Executar um programa de desgaste de pneus em pelo menos um composto durante as sessões. Podemos conseguir boas informações para a estratégia e o desenvolvimento, então o esforço vale a pena. Treino interessante. Vamos lembrar os três primeiros que são Verstappen, Hamilton e Nico Rosberg. Vamos ver como as equipes vão aproveitar os tempos deste treino para trabalhar durante o fim de semana. Voltamos logo com muito mais ação da Fórmula 1. Oi, é bom conhecer você finalmente. Eu me chamo Chris, sou o chefe de desenvolvimento dos carros. Meu trabalho vai ser ouvir sua opinião como piloto e direcionar nosso design nas áreas em que você achar que o carro estiver mais carente. Em cada grande prêmio, podemos fazer alguns programas de treino e registrar o desempenho do carro conforme você o pilotar até o limite. Isso tudo nos oferece dados que podemos utilizar para desenvolver várias melhorias de desempenho. Para que eu saiba qual melhoria priorizar, preciso que você escolha uma área de desenvolvimento na qual você queira que nos concentremos. Você pode fazer isso na seção de P&D do seu laptop. De qualquer forma, isso é tudo por enquanto, mas vou te manter informado. Até mais!
reparos no carro nos deixaram um pouco para trás. Thank you.
aconteceu. Avisa que está bem. Rápida na classificação ao final da sessão. Estes são os três primeiros: Rosberg, Ricardo e Kimi Raikkonen. E com isso terminamos um treino interessante. Vamos torcer para ver mais emoção durante o fim de semana.
você assumiu a quarta posição. Ainda não executamos nenhum dos nossos programas no decorrer dos treinos. Se conseguirmos registrar esses dados, vai ser bom para o desenvolvimento do carro. Então, devemos nos esforçar para isso até o fim da sessão.
chance de chuva agora. Avisaremos se a situação mudar. Certo, só temos esta sessão para executar o programa de aclimatação. Ele gera boas informações e ajuda o setor de pesquisa e desenvolvimento. Vale a pena fazê-lo se houver tempo. Agora que todos os carros cruzaram a linha de chegada, confira de novo os três primeiros. Rosberg, Hamilton e Kimi Raikkonen.
Obrigado por acompanhar o Treino Livre conosco hoje. Voltamos em breve com mais emoções da Fórmula 1. Olá, como está? Parece que você se envolveu em uma rivalidade. Isso é bom, faz o pessoal falar de você. Mas não deixe de se sair melhor, tá bom? Oi, como vai? Só vim passar seus objetivos de classificação nesse fim de semana. Bem-vindos a Melbourne, onde a sessão de classificação para o Grande Prêmio da Austrália deve começar em minutos. Esse é o tipo de pista que devora os pneus traseiros. Pelo menos é o que dizem os pilotos mais experientes do que eu. Essa pista envolve tanto as características do carro quanto o estilo do piloto. Muitas saídas de curva de baixa velocidade, o que significa uma carga de energia exercida sobre os pneus traseiros. Os pilotos precisarão balancear a aceleração para não girar os pneus traseiros demais e derrapar, o que aqueceria e sobrecarregaria os pneus traseiros. Thank you.
está montado para a corrida de amanhã. Mas, antes de terminarmos, vamos lembrar os três primeiros. Rosberg, Hamilton e Kimi Raikkonen. A classificação está terminada. Agora, só falta a corrida. Vamos transmitir o Grande Prêmio ao vivo amanhã. Não perca! Adivinha quem é? Vi as expectativas da equipe para a corrida. Quis repassá-las para você e te desejar boa sorte. Se cuida. Dizem que na Fórmula 1, cada segundo é uma eternidade. Por isso, ficar 4 meses sem nenhuma corrida é tempo demais. Estamos de volta a Melbourne, a casa do Grande Prêmio da Austrália desde 1996. Hoje a corrida é no estado de Victoria. Os pilotos terão 16 curvas e 5,3 quilômetros para percorrer, a uma velocidade de volta média de 193 quilômetros por hora. A proximidade com as barreiras tornam os acidentes quase inevitáveis. E a história recente mostra que o safety car é sempre uma possibilidade. Hoje, na cabine comigo, como em toda a temporada, tem um cara que sabe tudo da matéria. O primeiro e único Anthony Davidson. Diga, estamos aqui no primeiro grande prêmio da temporada. Esses carros vão correr pela primeira vez. Quais são as maiores perguntas a serem respondidas, na sua opinião? Para começar, David, obrigado pela apresentação. Quero dizer que é um prazer e um privilégio estar aqui. Mal posso esperar para ver o que esses carros e pilotos reservaram para nós nesta temporada. Respondendo a sua pergunta, claro que há a questão do desempenho. Mas o mais importante mesmo é a confiança e a estabilidade. É o primeiro grande prêmio da temporada. Os novos componentes vão ser testados em ritmo de corrida. Os carros de Fórmula 1 são repletos de tecnologias muito sofisticadas, mas também muito sensíveis. Então o mais importante hoje é chegar ao final da prova e manter o carro em boas condições. E, claro, ficar longe de problemas. Nos classificamos melhor que o esperado, então tente fazer o possível para assegurar essa posição na corrida. Agora, vamos ao grid de largada. Nico Rosberg vai largar da pole com sua flecha de prata e Lewis Hamilton está ao lado. Percorrendo o restante do grid, temos Ricardo, Yuma Williams, Jenson Button e Alonso, Grosjean, Raikkonen, Pérez e Sebastian Vettel, Verstappen, Hülkenberg, Felipe Massa e Gutierrez, Kvyat, Magnussen, Julian Palmer e Marcus Ericsson, Sainz e Harianto, Felipe Nasser e Pascal Wehrlein completa o grid. Logo as luzes vão se apagar. É hora de irmos para a pista.
Ative a embreagem. Segure até a largada. Acelere. Aumente a rotação e a mantenha. Solte a embreagem. Vai começar. Thank you.
Sai agora.
diferença de tempo para o líder é de 23,8 segundos. A diferença de tempo para seu companheiro é de 11,5 segundos. We'll be right back.
Avisa que está bem. Da Mercedes hoje, mais uma vitória histórica. Diga, Anthony Davidson, qual foi a chave para essa vitória? A diferença foi na estratégia. Vimos que eles fizeram muito trabalho no boxe para otimizar cada trecho de corrida e aproveitar ao máximo os pneus. Isso destaca o quanto esse esporte é de equipe. Mas vamos dar crédito ao piloto também. Não adianta tudo funcionar direito nos bastidores sem alguém de talento no volante. E aqui estão os pilotos no pódio depois dessa corrida excelente. Eles se destacaram como sempre, é uma vitória merecida. Então, é a Mercedes que fica no topo hoje. Thank you.
agora vamos ver a classificação dos pilotos. Lewis Hamilton assume a ponta no campeonato de pilotos com esse resultado excelente. Agora eu quero lhe perguntar, Anthony Davidson, para você, quem foi o piloto do dia? Para mim é o Kimi Raikkonen. Consistência, boas disputas e uma pilotagem precisa. Ele deve estar satisfeito com o desempenho. Agora vamos ver a classificação dos construtores. A Mercedes chegou ao topo da tabela. Foi ótimo ter vocês conosco neste fim de semana. Espero que tenham se divertido tanto quanto eu. Tchau, até a próxima.